Morreu! A coisa tá tendo uma vida de desgraça. Pô, me ajuda aqui, viado. Me ajuda aqui, viado. Matou, pô. Sobe, sobe, sobe. Vamos subir. Vamos pegar o helicóptero. Vamos. Sim, eu tô sem. Caralho, o maluco me destruiu tudo, velho. Quebrou tudo. É louco, eu tô sem as cartas pra tancar esse lixo de skill. Tem, é crocodilo rara, pessoal. É só fazer crocodilo rara. Não, pode. Mas eu tô sem, entendeu? Isso que eu tô falando. Ah, tá. Jojo quebrou. Boa. Quebrou? Agora eu quero todo mundo, vamos fazer a death na Envy mesmo. Quebrou não. Ah, deu recal. Eles deram recal, né? Uhum. Cadê você, Saviola? Pneuma, Saviola. Escudo sagrado na frente, Saviola. Eu morri antes. Tem que dar escudo sagrado na frente, não esquece. Tá bom. Pera aí, o Pano precisa me dar SP, mano, senão os caras vão me gritar. Eu tô na sala que eu morri da última vez aqui. Quebrou o escudo, que quebrou. Sobe nessa merda de castelo, meu Deus do céu, que castelo coroa. Panda. Panda. Aqui, por favor. Obrigado. Aí tá chegando. Se vocês quiserem, eu recalo lá perto, lá, mas acho que não precisa não, né? Acho que não precisa não. Vai... Não, é, beleza. Tem fazer aqui, tempo, mano. Né? Acho que não precisa não. Bora, vem comigo. Saviola, você entendeu, né? Eles estão com dano à distância. Tanto do NK quanto do Guns e Creator, é tudo dano à distância, no... Saviola. Então, quando a gente entrar, vai bar, Saviola, a gente vai avançando e você vai dando pneu na frente, certo, Saviola? Começou, já tá aí dentro? Eu não tô dando nenhum nele. Morri. No bardo, pô, no bardo. Eu tô tentando, não tô dando nesse cara, ele tá de turninho. Relaxa, pô. Relaxa. O negócio é você ajudar a controlar, dar target neles, entendeu? Travar, não, tô ligado, tô aqui. Pneuma no pé, Saviola. Bota escudo sagrado no pé, Saviola. Isso, escudo sagrado no pé. Ah, mano, me mataram, velho. Ó, matamos o LK, pneuma no pé, Saviola, isso aí. Primeiro que tem que matar é o bardo. Eu e Saviola estamos segurando isso aqui. Matar esse bardo que é o problema, tá ligado? Ah, eu seguro. É, eu tava aqui, matando também, que tipo assim, ninguém me dá dano. O único que consegue me dar dano ali é o... Morri. O único que consegue me dar alguma coisa ali é o bardo, saca? Faz o seguinte, ó, presta atenção então, vamos fazer uma tática diferente. Não entra ninguém pra sala da Império, junta todo mundo na sala da Antiemp. Não entra ninguém. É, isso aí. Muro. Não adianta ficar entrando de um em um se eles estão com a def montada lá. É, tem que entrar todo mundo aqui, de uma vez e amassar. Aqui, ó, Vitor. Aqui, Vitor. Vitor, aqui, ó, Vitor. Me segue. Pô, mano, tô perdidão. Me segue aqui, vem. Relaxa, May, relaxa. Mano, não é só tu não, velho. Tá todo mundo perdido, calma. Tem que entrar aqui, você segue. Isso. Não era. Eu falei, gente, já também. Se você focar no bardo, mano, ninguém me mata lá. Isso. Pode estar dando de forma. É, eu vou focar no bardo também. Todo mundo aqui embaixo, vamos lá. Panda, passa FP em todo mundo. Yara, aceita PT. Vitor, aceita. Ô, Vitor, sai dessa parte aí, Vitor. Como que eu desço aqui? Calma, não perdi. Tem que dar a volta pelo outro lado. Fica pra cá, Rafael. Isso. Pra cá, desce na escadinha ali. Sai dessa PT aí, Nomad. Vou chegar. Aí, cheguei. Três dias depois. Ô, Vitor, sai da sua PT aí, Vitor. Sai da sua PT. Coloca a barra livre, ô Vitor. Obrigado. Falta o Jojo. Falta alguém? Vinícius e Jojo, cadê vocês? Ah, não vejo. Barra livre. Isso. Entra todo mundo aqui. Não caí, não. Vem todo mundo aqui, me segue, todo mundo, vem. Acho que já era. Aqui, ó, vem. Aqui, ó, desse lado. Aqui. Por baixo aqui, isso, vem, né? Todo mundo. Relaxa, rapaziada, relaxa. Tá todo mundo aqui. Prestem atenção, olha só. A nossa tática vai ser bem simples. A gente vai entrar, Saviola, como eu falei. Volta, Nomad, tá? Eles estão com def aí. Nomad morreu, provavelmente. Vai conseguir voltar agora. A nossa tática vai ser bem simples. A gente vai entrar. Saviola vai dar pneuma em cima da gente, Saviola, em cima do nosso mob. É só mandar. Isso. Espera o Nomad voltar que a gente entra. Só esperar o Nomad. Mano, voltou Dive 1 pros caras. Isso, você vai dando nevasca em tudo ali, Vitor. Vai dando nevasca em tudo. Só não se move. Tenta, usar nevasca devagarzinho, saca? É. Você. Mas eu não consigo ficar dando carta parado. Né? Não, mas você. Calma, relaxa, calma, vocês vão entender. A gente vai começar parado
E a gente vai avançando conforme a gente conforme ele vai matando, isso. Vai devagarzinho. Os bardos, foquem diretamente os bardos. Saviola e Vinícius, vocês tentam diretamente matar o LK deles. Tá entendendo? E depois a gente vai avançando com, no MG. Deixa eu matar o Gus. Deixa que eu mato o Gus. É. O Gus eu mato. O bardo. Cara, é engraçado que o Gus eu mato em uma lança, velho. É isso mesmo, não tanca nada. Cadê o Mike? Beleza? Chegou, então? Como é que você tá, mano? Ah, o Nomad tá chegando. Beleza. Isso, beleza. Nomad, você vai botar a Bruma Buscante no nosso pé também, tá, Nomad? Não esquece. Suaves. Atualizado a treta, Blake. Nós só temos um motim e agora nós somos os caras aqui, entendeu? Ó, o canto aí no meio, Olha os caras aqui, boa. Vamos falar pro DFP, não consigo DFP você. Eu vou contar. Silêncio. Vou contar até 3. Quando eu contar até 3, todo mundo vai entrar. Saviola, pneuma no nosso pé. Nomad, Bruma Fuscante, os bardos, foquem os bardos. Saviola e Vinícius, tentem matar o LK e que sova mata o Gans. 3. Eu gravo tudo, vai. Entra, vamos, vai. Pneuma no pé. Isso. Limpando geral, rapaziada. Avançando e limpando. Já controlamos, boa. Pronto. Só avançando. Aqui, o bardo, mata o avanço deles. Boa, Jojo, quebra a Amp. Quebra a Amp, Jojo. Tem um sniper atrás de nós, o panda. Quero uma lapada, tá? Com gelo. Sniper? Ai, tô tomei bombasta, porra. É o... Nice! Quebrou, Jojo? Quebrou. Boa. Todo mundo pega a bandeira. Deixa ele. Todo mundo que morreu pega a bandeira. Boa. Minha carta não tava saindo. Tá, eu já vou voltar a pegar a bandeira. Tá na bandeira, hein? Pô, não tem sniper não? Botar armadilha? Mozão não chegou ainda. Não chegou ainda. Vai chegar. Aqui no portal, matou um outro ministro. Boa. Eu quero... Presta atenção, olha só. Olha só. O que eu quero que vocês façam? Saviola, cadê você? Já voltou? Aqui, tudo bem? Os caras estão voltando aqui, tem dois, olha, três olha a gente, tá aqui, ó. Bota pneu aqui em cima da gente, isso. Vai dando pneu aí. Eu vou falar pra você que daí nós dá carta junto, mata rápido. Isso. Não dá aqui não. Eles estão vindo, tem três deles subindo. Não, tem uma galera chegando já. Tá insano? Calma, vai piorar. Eles pegaram a bandeira? Não, pô. Quem morreu pega a bandeira. Eu tava vindo andando. FP, por favor, panda, rápido. Calma, cadê tu? Aqui, dando bandeira aqui, ó. Estão atrás de mim. Tem três. Aí, ó. Tô chegando atrás de mim. Tem dois atrás de mim. Isso. Tô correndo. Ô, Victor, se você morrer, quando você clicar pra voltar pro castelo, você clica na bandeirinha. É, você vai nascer do lado... às vezes. Isso, que você vai nascer do lado do portal onde a gente tá. Nossa, miei um pra caralho. Matei. Com a bandeira. Vai aprendendo. Nós vamos ensinar um moleque de 7 anos a jogar Ragnarok. E ele tá amassando. Vai aprender a jogar com os melhores. Deixa eu ver se eu tenho uma rádio. Ele tem 7 anos. Saviola, não bota pneuma ali na frente, não. Ali na frente, não. Deixa só aqui atrás. Bota em nós. Caraca, moleque, vai lá pro outro lado da frente. Eu acho que eu não consigo dar a chuva de meteoro dali, não, Vinícius. Aqui, ó, eles estão no portal. Aham. Ah, eles estão se juntando pra entrar. Segura. Também que eu vou botar maravilhoso aqui pra não tomar dano do. Kisoba, fica parado aí, Kisoba. Kisoba. Eu. Anda uma célula pra trás, Kisoba. Anda daqui, ó. Mas eles não estão ensinando. Aliás, Kisoba, fica aqui onde você tava aqui, ó. Fica aqui onde você tava. Fica aí, Kisoba. Aí, pronto. Não sai daí. Não sei. Panda, você pode ir lá pro outro lado da parede também, tá, Panda? Isso. É, Panda, você vem pra cá. Vocês aí, já sabem, né? Deixa comigo aqui o negócio. O cara, eu preciso... Pode pode. Um dos bardos vai pra lá também, se quiser. Vai lá, o Bubba. Deixa eu ficar aqui. Eu acho que eu vou dar dragão, viado. Dragão bate em todo mundo, bate em área. É verdade, dragão é área. É uma boa. É negócio. Agora. Ah, tá, entendi. Não, mas eu não tô conseguindo entrar, não. Dá recal aí, né?
Dá recal. Vou dar recal então, hein. Pronto, recalei. Vamos, se organiza, geral. Bora. Os Wizard fica aqui em cima. Nômade, vai, se organiza. Nômade, fica aqui em cima com a gente pra você dar pra vocês. Nômade, caralho, peraí, pô. Mano, falar um negócio pra vocês, eu tava usando o elmo iniciante, velho, por isso que não tava dando card. Caralho, esse bagulho, mano. Isso aí. Não sai do portal. Não sai não, velho. Quem foi que tá no portal? Melhor, né? Ih, pai, sai sem querer. Eu tô entrando já. O foda é que você não vai conseguir tancar eles tudo, tá ligado? O foda é esse. Caralho, tô fodido. É, então. Vai ter que esperar eles avançar pra entrar e você entrar pelas costas, entendeu? Exatamente. O que aconteceu? Eles estão tudo na porta aqui da Enf pra poder entrar. É, eles estão se preparando. Mas eles não vão conseguir passar um. Os caras estão fazendo carta aí. Tô certinho, meu Deus. Tá certo, hein? Pobre Vitor. Oi. Tá me ouvindo? O seu mago, ele tem uma skill chamada Amplificação Mística. Toda vez que você for dar uma nevasca, você usa essa skill primeiro. Dá amplificação mística, nevasca. Amplificação mística, nevasca. Amplificação mística, nevasca. Coloca uma nevasca do lado da outra. Do lado. Isso. Coloca uma do lado da outra, mais fácil. Jojo, fica nessa posição aqui, Jojo. Ah, não vai dar. Ô, Yara. Você tenta sempre dar azura no Lorde deles. Aí, entrou. Tá? Beleza. Entrarem, bora! Morri. Ah, porra, lixei. Eles me mataram mal. Azurei? Tamo controlando, só manter. Fica aí que eu tô chegando. Eles entraram e já me mataram. Voltando pela bandeira. Ô, Kisoba, você ainda tá congelando, Kisoba. Ah, mano, não tem o que eu fiz. Não tem o que eu fazer, velho. Ou eu perdi dano ou Ai, morri pra ligar deles. Dois cinco. Tô chegando. Já tô voltando também. Dois cinco. Ah, mano, esqueci de usar a bandeira. E no na ele quebrou, se pronto. Ah, tá cheio de trap. Ele tá pra trás. Que isso? Como é que eu morri? Ah, tem um sniper ali, mano. Ah, não deu tempo. NA, não vi. Eu também não. Tem alguém vivo lá na empenda? Tô tomando carga do bardo deles. Não. Toca o bardo. Mata o punch. Punish não consigo bater não, do seu lado. Boa. FP, Panda, por favor. Ai. Pô, agora seria bom estar aqui, mano. Acho que eles atacaram aí, acho. Bateram na Imp, será? Vou dar uma regeneraçãozinha aqui, então. Eu acho que sim, mano. É bom dar uma regeneração, Será que não? O Mozão chegou, tá jogando? Boa. Mozão, trapeia tudo aí, Mozão. Bota a armadilha em tudo. Boa. Ih, pior que acho que ela não vai conseguir voltar, né, cara, que a gente já recalou. Fala pra lá no Discord com nós também. Ela deve estar aí. Então suave. Faltando FP em alguém? Não, aqui não. Tá suave, o meu tá suave. Ô, Vitor, entra em cima daqui onde a gente tá aqui, ó, Vitor. Gente, ó. Pera aí. Já volto. Não, Vitor, sobe. Não, aqui, vem comigo. Aqui, ó. Pra aqui, ó. Fica aqui, ó. Galera, isso. Aí você fica dando nevasca daqui pra cá, ó. Pra cair nos caras aqui, ó. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Os caras entrou, mano. Isso, como é que você fica jogando nevasca neles ali no portal. Não, não acumula não, é uma amplificação só. É uma amplificação e uma nevasca. Isso. Uma de cada. Isso. Só falta o Mozão chegar agora, o Mozão trapeia aí, tudo. Gente, e a gente bagunça. Não vou conseguir passar por ali não, mano. Os caras devem estar tudo lá já. Mozão, faz o seguinte. Você vai @dropdead@laru. Quando eles entrarem, a gente fala pra você entrar, pode que você entra pelas costas deles, entendeu? Isso, aí sai fazendo a limpa. A gente vai sair fazendo a limpa e você entra varrendo também. Uhum. Tá faltando FP em alguém? Alguém não pegou FP? Não, aqui tá com FP, mano. Calma. Eu tô sem FP, Panda.
Na verdade é porque quebraram meu escudo. Mas vai, ó, tô entrando. Vem, mozão, entra, mozão, pelas costas. Ai, mano. Esse maluco aqui. Aqui. E no na época. Morreu. Morri também. No bardo. Já volto. Pega a bandeira e volta, rápido. Olha os caras tentando. Eu amo esses caras, velho. Bora. Eu tô tiltado, mano. O maluco falou merda de mim. Eu tô tiltado, mano. Eu quero só. Mata o criador aqui, ó. Mata o criador Lacoste aqui, ó. Criador Lacoste morreu. Controla o bardo. Morreu, boa. É isso aí, rapaziada. É isso aí. A pior coisa é tirar essa do alma. Nada a ver, mano. Não, foi a melhor coisa que aconteceu, eu acho. Foi bom, eu acho que foi bom. Eu gostei de ter tirado o alvo, pega a bandeira aí agora, quem tiver. Quem morreu, pega a bandeira pra voltar. É. Eu. Obrigado. Valeu. E agora aqui, ó. Aqui. Agora vai. Faltou alguém? Mano, eu acho engraçado que os caras não conseguem dar um dano em mim, velho. Eu tô com 190 GB até agora. Desde o começo da porra. Na hora de bater na info, ele vai morrer pra mim muito fácil. Ele morreu pra mim muito fácil ali. É, não, na hora que ele suitar pra dar dano, ele morre. O problema é esse. Não, exatamente. Eu tô dando bomba nele que nem idiota. Ele nem gosta dele. O HN, o seu. Pelo azul, não dá certo na stack. Eu não tenho. Não entendi, Vinícius. Acessório pra esse cristal no seu inventário. Não, por quê? Você quer? Tá. É, mas eu deslogo rapidão. Mas é tipo, tá no acessório de força, tem problema? Eu vou ficar trap onde eu tava lá também. Oi? Deixa quieto. Pouca trap, né? Você quer que eu tire as cartas? Não, precisa não. Você tem aí? Mas tá, tá assumindo as outras trap, chegou no limite, eu acho. Mozão, usa a armadilha nível 2, mozão, dura muito mais. É, isso que eu ia falar. A armadilha nível 2. Eu não consigo nem andar, um pouco de trap. Tá coisa. São bugadas. Mozão, você joga bem recuada, tá? Você fica dando rajada de flecha neles. Entrar. Bora. Limpa geral. Estão morrendo. Ah, morri? Pra que eu morri? Ah, o criador deles, cara. O Aniyash passando. Peguei aqui, ó. Ele tá full tank. Vou demorar a matar ele. Dá carta nele. Mara, mete carta nesse viado. Limpa esse celular, boa. Aí. Remota a DF geral. Volta no meio. Deu. SP, Panda. Fica nessa casinha aqui. Boa, obrigado, Panda. Olha a Zig, olha a tua frente. Que soba, vou entrar pra dentro do personagem de novo, hein. Aí, pronto. Maluco, eu não consigo levar dano. Eu tô morrendo, sabe por quê? Eu tô jogando de salamandra mítica, mano, no manto, porra. Ah, tá. De meteoro. Como a gente não tem um redentor, entendeu? Eu tô morrendo. Eu tô de GR e de Deviling, velho. É, eu também. Ah, eu posso jogar de GR colado, dei mole. Só que tá me matando deles é o criador mesmo. Eu jogo de GR colado toda hora, mano. Não, mas é porque eles estão com o Wizard lá agora, né? Eu uso GR colado também. Não, pode ser, mas o Killmonger morre 2 taps. É, isso é verdade. O Killmonger morreu. Tipo, eu dei uma lança e o Killmonger morreu, velho. Ele morre muito fácil. Então, tipo assim, não vale a pena tu não botar GR, só que. Então, ó, relembrando o foco, hein, Kisoba. O Guns entrou, você deleta. Dá nem chance. Não, eles tiraram o Guns. O Guns era do Inu. Então, agora o Inu tá de 5. Tá de 5, então, né? Então você ajuda a matar os bardos, Soba. Pode ajudar a matar os bardos. Sim. É, o Shanks, junto do LK do Vinicius, mata o outro LK, tá? Pegou o target Azura. Mozão, você tenta focar principalmente os criadores deles. Foca de cara nos criadores deles, que eu acho que eles não vão segurar o dano do sniper. Eu acho que não. Entrar. Boa. Ai, morri de novo pro criador, cara. Acho que deve ficar baixo, cara. Ai, morri. Foca no bardo. Ai, travei na trap.
Vou brincar. Ah, morri. Boa. Já sobe logo. Morreu, não brincou não, brincou não. Ainda bem, ainda bem. O sniper tem que focar no Yasha, que ele ignora a defesa dele. Mozão, você foca os syncs deles e no Yasha. Faz isso. Boa, Vinícius. Boa, bem lembrado. Você ignora dela. Vai lá dar FP pros caras. FP aqui, Panda, por favor. Parte de Thanatos, se você tiver Thanatos. Ô, caralho, mano. Por que eu não tô conseguindo clicar nos caras e ir direto, velho? Eu sempre fazia isso. Agora calma, tu tem que calma, dar FP do bom. Lado do maluco. Bota FP logo de Z, Panda. Tá todo mundo na party. Ah, é mesmo, ô, pobre Vitor. Sai dessa sua PT aí, cara. Põe barra livre, barra leal. Tô procurando alguém, tô procurando alguém. Pô, tô sem... Eu preciso de uma GR, cara. Tô sem GR aqui, deixa eu ver se tá aqui na minha negócio. Nunca dá. Barra Leave. Coloca. Digita aí. Aí, saiu. Ultima. Pronto, aceita aí. Pronto. Cadê você, Vinícius? Você o único que me acerta, o único que me mata é o Killmonger. Aqui, só que, aqui, tipo assim, ele precisa dar 3 TJ pra me matar. Pra remover ali, mano. Eu tenho uma aqui sobrando. Não, já tem aqui, relaxa, uhum. Rapaziada. Uhum. Não, é porque eu tenho, só que tá em outro Charles, entendeu? Agora eu tô com o criador deles de boa, relaxa. Quer dar coma, daí os caras vão estar atacando e me matam. Deixa eu. Aí, pronto. Tá igual você agora. E pelo como jeito falador. E pelo jeito falador continua passando mal, né, Vinícius? Aham. Não, bora esperar acabar o 8. É. Vai, Renan. Tá tranquilo, tá? Tamo zinho. Mas não dá zinho. Não, velho. Não dá não. Pode até dar, mas... Porque a gente aqui, a gente tá, tipo assim, igual, por exemplo, ó... Porque eles gente... podem estar tá assistindo a live da Yara... Mas tem delay, mano. Pode estar tá pegando... Ah, tem o delay, verdade. Tem delay, né? E mesmo que veja também, não adianta, vai passar como? Não, então... Não, eu tô falando assim, eles devem estar tá vendo tua live. Não que tua live seja... Algo que vai atrapalhar. Que vai atrapalhar. No, eu sei que não vai, porque até agora eles não entraram, não conseguiram. Você viu como a chuva de meteoro é um inferno pra eles passar, mano? Além de dar muito dano, dá lockdown, cara, neles. Tirando ainda mais a lança congelante, velho. Puta que pariu, o ninja tá muito forte, velho. Ó, entraram, entraram, segura. Tá geral, hein? Vai no tarote, no tarote. No erro. Eles estão me flopando, eles viram que eu tô com. Ah, morri. Dei dois. Aí, remove. LK, tá de nós aqui, LK, morri. Valeu. Tá geral em mim, mano. Brincaram? Quebraram. Vamos voltar então. Vamos voltar então. Pode deixar isso. Ô inferno de bandeira que fica na frente do portal, velho. Então, bora. O Carlos quebrou, mano. Todo mundo. Todo mundo na sala. Vem, me segue todo mundo. Aqui, ó. Vem, Vitor. Aqui, ó. Vem. Aqui, ó. Isso. Vem, Vitor. Na verdade, acho que talvez vai precisar de... Ah, não. Eles saíram do Gans, né? Ai. Saíram. Tá de sim. Saíram. Como é que ele vai logar o Gans? Não, toma aqui. Pode pegar aqui comigo, então, pô. Pega aqui. Se ele logar o Gans dele, ele morre muito fácil. Isso é o ponto. Ele só não morre de Syncs. Ele tem que ficar de Syncs. O Syncs dele só não morre quando ele tá com a bicha full tank. Ele só suíta tudo na hora de bater na Envy. Não, Yara. Ele vai morrer de qualquer jeito. Pode entrar. Não, o Syncs dele, só tem tanque. Só tem tanque contra mim, tipo assim... Vem, Viola. Porque é fácil fazer elemental, saca? Mas de resto, mano... Ele de Gans, ele não me mata, ele me mata de nenhum. Ô, Panda, cadê o Panda? Chegou ainda não? Tá chegando. Esperar o Panda chegar. Falta só a Yara e o Vitor. Ah, não, a Yara tá não, aqui. Não, tô falta aqui, falta Victor. Só o Vitor. FP aqui, por favor. Isso, vai passando FP em geral. Isso. Peraí, que eu tenho que dar FP em todo mundo, tem muita gente. Galera, não aglomera assim. Você quer a GR aqui, Vinícius? Não, deixa. Tá, então vou jogar com ela então, por enquanto. Pessoal, mesmo esquema, a gente vai entrar, pneuma no pé, bruma ofuscante no pé. O Vitor chegou. Isso, você pode ajudar eles a focar os bardos, tá, Soba? Mata os bardos. Eu tô focando, velho. Eu tô focando os bardos, velho. Mozão, você foca os cinco deles, hein? Não, foca bardo. Foca bardo, não? Então tá. Então vamos lá. Quando entrar, pro ofuscante, pneuma no pé, hein, Saviola? Não falha, hein? Você também, Yara. Pode dar pneuma no pé, hein?
Vamos lá então, vou contar até três, hein? Um, dois, três. Bora, entra todo mundo. Vamos, isso, vai. LK dele já morreu. Ah, eles estão com o prof agora lá, ó. Já tá morrendo, ó. Tarot, é um tarot, vai no tarot. Tem um tarot, tem um tarot. Vamos comer aqui, ó, bem na minha frente. Congelei aqui. Já tirei FP. Passei. Ah, morri. Ele logou o Ganso. Ele logou o Ganso ali. Morri. Extermínio. Ah, eles estão com o Prof Ganso agora, eles estão com tudo, ó. Morreu o Ganso. O bardo, viado. Eu fui atrás do Gans, mas aí... Não, o Gans morreu, não consigo matar o Gans, o negócio meio que acabou, mano. Não, eu falei pra focar o bardo, viado. Foca os bardos, rapaziada, mata os bardos primeiro. Porque eles ficam dando essas cartas chatonas aí que tira FP. O bardo não vai adiantar, velho. É, porque o bardo tira FP, tá ligado? Só tem um, velho. Não, tô ligado, mas tipo assim, o que que pega? O bardo vai demorar muito tempo pra morrer, ele tá muito tanque. Ele tá longe também, tem isso. Mas vamos limpando, relaxa, vamos limpando. Não, relaxa. Calma, é tipo assim. A gente vai fazer o seguinte, ó, presta atenção, agora o que que a gente vai fazer? A gente vai dar outro strike. Quando o nosso pessoal começar a morrer, eu vou dar um recall. Tá entendendo? Entendeu. E o nosso recall a gente restrike. É, quando o Panda chegar, passa FP em geral aqui. Tô chegando já. Mas então, mano, ó, ficando o bardo, vai parar de tirar FP. O FP, mano, se eu ficar de FP, eu não vou conseguir. Mas tipo assim, o foda é que eu não consigo matar esse bardo, entendeu? Então tem que ser algum de vocês aí, porque assim, o bardo é um dos poucos eu matei o Killmonger, eu matei... Passa FP em geral aí, Panda. Eu matei dois, mano. Não sei quem que eu matei. Eu matei dois, certeza. Eu acho que eu matei o CR deles e eu acho que eu matei o... E eu matei o Inu. Eu matei o Ganso. Entendeu? Ó, então faz o seguinte. Eu e o Bubble vai direto. Ó, presta atenção. Mesmo esquema. Saviola e Nomad, quando a gente entrar o Sagrado, pneuma no pé, a gente vai entrar. Saviola, você junto do Vinícius, na hora, entrou... Azul ou LK deles, não dá tempo. Jorge, não deixa ele liga na cal, onde der branca, eu vou avisar pra você remover, Júlio. Não deixa o LK deles jogar. Não deixa. Vamos lá, vem todo mundo pra cá, pra porta aqui. Vamos lá, vamos focar pra entrar. Vem. Bora. Vai lá. Vamos lá, hein. Vou contar até três, vai entrar todo mundo, hein. Um. Arda, hein. Dois. Três. Bora, vai, entra. Saviola e Noma de pneu, meia. Vamos. Isso, boa. LK deles morreu. Morreu outro. Bardo. Vamos, bardo. Foco bardo agora. Foco boa, morreu todo mundo. Controla. Controla avanço, vamos. O bardo. Vai. Morreu o bardo. Foquei o bardo. Morreu. Boa. Morreu o Ganso. Boa. Ah, morreu todo mundo agora. Boa. Morreu todo mundo. FP. Consegui brincar. Seu nome. FP. Maravilhoso. 3P. Eu tô no meio da porrada. Tirando FP de todo mundo, velho. É, Vinícius, eu tenho que jogar de. Tá tirando FP. Eu tô voltando. Eles estão tacando dispel em mim, velho. Cara, tá focando em mim, já tirou mais que seja. Boa, Jojo! Boa. Ó, oh, Zig, pega a Zig, peguei, pega a Zig. Mano, não deixa o cara entrar de jeito nenhum agora, não. Volta rápido, é, agora nós temos que voltar a DF aqui. Vem aqui pra Ponte. Bandeira, fica aqui na bandeira, vamos defender a bandeira rapidinho. Ô, Bubble, foca no tarô, Bubble. Isso, você defende a bandeira, todo mundo aqui, ó, defende a bandeira, vamos. Aqui atrás, aqui, ó, isso, todo calma, mundo aqui. Me perdi, calma. Ô, Asha, Asha, e eu fico aqui atrás. Mano, eles não peitam nós, mano, tá vendo? Não peitam. Já tô... O Júlio tá aqui, falou assim que eles estão com... Já voltou todo mundo pela bandeira? Com o prof, com o Rádio. 3, 6, 9. Uma coisa engraçada que eu vi... Chegou. O LK deles, mano. Não avança, recua. Gente, vem. Só fica aqui. Ó, esse corredorzinho aqui é a nossa vantagem, ó. Não avança. O LK deles não irrita nada de mim, velho. Sim. Alguém, tá muito ruim. Todo mundo que não chegou, pega a bandeira e volta. Bora. Não, estou com o cara.
Bora, avança pra tá cima. Tá te perdendo aí dentro do Palácio Escarlate, velho. Esses castelos de Paion são terríveis, velho. Eles são bem pra defender. Mas pra andar neles é o ó. Tá com o tanque? Tio, faz 10 anos que eu não jogo, mano. Eu não sei mais andar nos palácios. Tô só gravando a treta, porque eu sou dessas. Boa! Isso, boa! Nada, pô, tá ajudando pra porra. É, apoio moral, né? Só se for. Não consigo pegar essa zig, não. Pega aí, ó. Pega aí. Sou pesado. Tá bom. Volta todo mundo aqui na bandeira aqui. Todo mundo volta pro respaldo da bandeira, vamos. Eles têm que entender que o nosso time é o melhor. É isso. Eles que lutem. Nós e Alahu somos o que destrói tudo. É isso. Eu falei que eles iam assistir a ilha de Alá hoje. Pessoal, tirei FP do cara aqui já. Vamos, avança lá, Guilherme. Avança lá. O cara passa tudo que nem. Avança e mata. Boa, matei um. Vamos, avança e mata. Dois, três, vamos. Beleza, tá aí, quase todo mundo. Matei o cão dele. Eu tô só gravando a treta. Isso aí. Também eu. Volta pra bandeira. Volta, Jojo, vem, Jojo. O Vitor tá jogando muito, mas eu vou zoar demais os caras quando eu tomo o cacete do menino de 7 anos. Vai. Ele mesmo zoou, ele chegou nos caras e falou: vocês vão tomar a sua hoje. Mano, pai, quero eu e mim, velho. Ele chegou bem nos caras, bem lá no meio da cidade lá, vocês vão apanhar muito. Eu fiz. A gente tá aqui dentro, se caso alguém passe, a gente tá aqui dentro. Suave. Ó, rapaz, se furar. Rapaz, ó, se furar meu olho com o mozão, eu vou te dar 3 tiros, hein? Tem que ficar tudo registrado, mano. O registro de toda a treta hoje tem que estar guardado, velho. Tio, essa treta vai pro YouTube. Essa vai ser aqui, a Fúria de Alá, fi. Voltem pra bandeira, rapaziada. Voltem pra bandeira, vamos. Bora. Voltem pra bandeira, todo mundo. Isso aí, mantém aqui. Eu tô com a bota errada e tô matando gente. Aí é mantém cara. Isso aqui na bandeira. Eu tô tão legal assistindo a live aqui, velho. Eu tô só gravando. Tá tão interessante a live, cara. Porra. Olha como é que é gostoso jogar uma guerra assim, todo mundo rindo, todo mundo divertindo. Postar no YouTube e mandar o link no Discord. Eu vou salvar essa vai pro YouTube, real. Não mandar o link no Discord é bom. Vou mandar, com certeza. Vou editar. Sinta a ira de Alá e seus infiéis. Só faltou a música de elevador. Não faltou, nossa, eu já coloquei aqui. Que ia ter música de elevador. Vocês não botaram a música mais. Vai, Nomad, bota aí, Nomad, a playlist de 56 músicas de elevador aí. 50 horas, música de elevador. Eu acho que eu vou jogar só de visual. Mas não, vai ser incrível. Será que eles vão esperar o último segundo pra quebrar? Provavelmente sim. Falta 20 minutos ainda, né? Coloca, vai ser bom. Por favor, véi. Coloca, vai ser bom. Tá bom, pra eles sentirem a fúria de Alá. Deixa eu aumentar o boi de música. Ai, caralho. Mano. Olha os caras. Ó, os caras chegando, ó. Controla. Linhagem passando. Pro Lord. Passou um por mim. Eu matei um, mas morri pro outro. Não, mas ele passa, mas ele não vem. Lixo. Você é um lixo. Desculpa, galera, eu tô emocionado hoje. Bate neles. Eu tô emocionado, se resolver o coração. Não, mano, é porque, tipo assim, eu não gosto de gente filho da puta, mano. Já matei um. Controla o resto. Cadê? Tem mais? Morreu. Ninguém passou, né? Não. Ninguém segura mesmo. Se estou com emoção, toma dentro, tá suave. Tem dois aqui. Ô, banda, dá FP aqui, banda. Eu também preciso de FP, por favor. Tem dois aqui, ó. Boa, banda, valeu. Todo mundo, peraí. Ô, Vitor, não fica daí não, Vitor. Volta pra cá, Vitor. Vem pra cá. Você joga pra trás, o Vitor. Vamos jogar mais recuado. Ah, tá.
Vamos jogar mais recuado aqui junto da bandeira aqui, que aqui fica melhor pra gente manter o controle. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Não é muito bom vocês ficarem sozinhos, não. Se eles entrarem os 12 deles ali, aí fica... É. Mas até tempo a gente vê chegar lá, dá tempo nós ver chegar neles. Ó, tô entrando, hein, estou entrando. Tô entrando? Não, tô entrando. Vamos sair. Vai no tarô. Entrado. Vem pra cá. Também, pega esse PC. Bora. Avança e limpa. Ah, morri. Já foi. Creator. Olha o 5 passando. Morri. Que? Ó, oh, velho, o CX tá passando aí, ó. Ai, o CX passou. O macrãozinho dele tá lindo. Eu cliquei no bagulho ali do meio. Entrou um? Cadê? Quem foi que entrou? Eu não me acha aí. Ele não me acha. Morreu, boa. Morreu. Boa. Entrou alguém na EMP? Não sei, entrou? Não. Que soba? O CX não, não. Entrou não, tá aqui. Tá, suave. Então beleza. Você tô tem safe. Certeza que não entrou. Tô passando revelação aqui, calma aí. Você tá Ah, beleza, morreu. Você falou que morreu, gente. Então volta, suave, voltar pra bandeira. Eu vou sair lá fora pro Panda me dar FP aqui, ó. Pronto. Já foi, não? Ah, pronto, já correu, deu. Correu, cara, correu aqui. Obrigado. Dá FP aqui também, Panda. Eu também, por favor, cadê? O que eu acho engraçado é que o Error ele chega, ele dá dispel em mim, saca? Dá FP pra mim, tipo, como se valesse alguma coisa. Joga de GTB, pô. Eu não tenho GTB, caralho. Eu não preciso de GTB, mano. Fica ligado, o dispel não tira o virar tatame. O dispel não pra tirar o virar tatame? Oi? Não. O dispel não tira virar tatame, cara. Ele, então, tipo assim, tá dando eu acho que sim. Eu acho que sim. Tô voltando, hein? Um já foi. Dois já foi. Já era. Cadê o terceiro? Double kill. Não, pode manter essa posição aqui, tá boa. Pode manter. Tranquilo. Ele já cadê? Ô, Vitor, fica dando... Isso, Vitor, muito boa. Bom. Carminha que eu te dei, Vitor. Yes, science. Deixa eu entrar no meio desse mob todo aqui, calma aí. Eles estão focando em mim no Bubble. É. Sabe que mais um cara? Uhum. Aí, ó. Que eu sou só streamer. Eles vêm em mim, mas não matam. Que não adianta nada. Eu tô com o bom ali atrás, mano. Você é o Zuri que matou ele. Mano, eu sou moço, eu não quero. A Yara é a nossa. Câmera. A nossa câmera é a nossa câmera girl. Câmera. É, não é minha. Pera que eu trabalho com isso mesmo. Que coisinha louca, velho. É, porque você tá na PT do cara que tá dando piada infame, é assim mesmo. É normal, acontece às vezes. Eu também fico às vezes. Ó, já tô voltando, hein. Ó, ele veio de ganso. No tarot, no tarot. Ah, esse cara isso, pegou. Congelei. Tava com o chat aberto. Eu acho que ele não viu que não tem jeito, velho. Ai, tô congelado aqui, faz 3 dias luta já. Ô, Asha, vai um pouquinho pra trás. Porque os caras conseguem ir até você. E aí, só rajar a dona, viu? Ó, eu só vou pedir pra vocês, por favor, uma coisa. Se a gente ganhar o boi, eu quero que todos vocês, copiem o link da música do YouTube, Falador, Passa Mal e Posta no Discord. É carinho do Falador, mano. Por favor, todo mundo que tá aqui, copia o link do link no YouTube da música e posta lá. Amigo. Falador passa mal. Vai fazer um vídeo tocando essa música? Um clipe dá pra fazer. Meu, se liga meu novo visual aqui, ó. Cadê? Faz assim, ó, já que você tá gravando a AWE, aí você coloca a música de fundo. Falador passa mal, rapaz. Falador passa mal. Qualquer coisa você bota, sentiram a ira de lá hoje. Qualquer coisa, Yara, você edita os momentos deles invadindo, faz um videozinho, os momentos deles invadindo, nós saindo. Dá pra gente clipar. Aí tu bota, fala. Dá onde, Agarra? Dá pra fazer. Tô me escondendo dentro do bolo, irmão. Entrando. Tá ótimo. Já morreu mais um. Tumbou. Já morreu o outro. Tá meio branco. Tô jogando esfera nele, tipo. Eu tô vendo a rajada em mim, ó.
Voltando, tô voltando. Porque você congela eles, cara. Tô voltando, já tô voltando. Eles se focam. Acabou minha zig, tô voltando. Ô, cacete. Aqui, o Punisher tá indo, esse porra. Cuidado de spell como se fosse. Ah, travei. O Tixi passou, meu. Ó, Sinks passou. Ah, Monito. Passou? Passou, segura. Ô, Monito, voltando. Entrou. Sinks entrou. Morreu. Volta, Vitor, volta pra lá com ele. Volta pela bandeira, isso. Valeu aqui, ó. Entrou alguém ou não? Vai morrer. Foi? Vai morrer, tu também. Vai morrer também. Tá rápido, Saviola, que eu tô na porradaria aqui. Relaxa, pode cair. Azura o LK aqui, Saviola, pelo amor de Deus. O Ganso, mata. Nossa, o Ganso ali, Ganso ali. Cadê o Ganso? FP panda, por favor. Vai morrer todo mundo nessa porra. FP. Cara, eu tenho que comprar aí, né? GG, foca em quem não estiver dando card. Você tem que comprar aí? Você não vai farmar aí, não, seu pessoal. Farma aí, cara. Dropa 7 pro Bafomé Júnior, mano. Dá pra você farmar 10 card em uma hora. É mais. Eu tenho que fazer um de Iger, mano. Tem caixinha aqui, quem quer? Eu tenho 5 caixas aqui só, velho. Fala, dá FP no Nômade, por favor. Aí, valeu. Eu tenho que entrar dentro de um de vocês, cara, senão eles ficam me targetando, pô. Ah, melhor que entrar dentro da gente? Assim? Fica perto do meu chapéu. Né? Faz nem uma massagem, quer entrar assim. Peraí que sou. Você vê. Paga nem o lanche. Não é, tem menino. Certo. Que absurdo. Tem certeza. Obrigado. Que ficar junto de mim, mano? O cara vai focar você, por favor. De dano, hein? Eu sou o mais focado da galera. Vou ficar do lado do plano me dá FP aqui. Será que é teste que dá dano? Não, pior que não dá. Tem que dar pelo. Não sei, por que não testar? Talvez. Vai que dá dano, né? Ah, vai que, né? Não vai dar, mas vai revelar os caras. É, isso é verdade. Mas ela acaba, né? Rapidão, né? É muito rápido. Pô, falta 10 minutos, acho que eles estão se reunindo pra fazer o rolê aí, hein? O último eles rolê. Eles vão fazer um recal agora, Sim. Entraram. Ai, morri. Mosquei. Eu também, Tarô. Eu mosquei. Eles estão me matando primeiro. Tarô. Ô, Rita! Bota a desgramada! Bota, Rita, que eu perdo a passada! Passou, mas morreu. Aí, boa. Recalaram. Recua. Passou 6. Pegamos. Boa, tomou o cara. Tem 3 aqui na frente. O Paula tá aqui, o Mago voltou. Aí, ó. Toma. Vamos bater neles por aqui? Ah, o Toninho. Não bate no Toninho, gente. Não bate no Toninho. Deixa o Toninho aí. Toninho não. Não bate. Chegou gritando aí, porra. Mudou o clã? Só hoje, pô. FP aqui, por favor. Tô só brincando aqui, Vinícius, só. Nasceu o Tec, Vinícius. Matei. Pô, Toninho, você chegou faltando 10 minutos pra olhar, mano. Isso aqui é pra esperto. Matei mais um. Irmão, é porque nunca dá pau, né, Fran? Nem vai dar nada. Hoje eles estão sentindo a fúria de Alá aqui com a gente. Eu avisei que hoje o bicho é pegado. Eu avisei lá no score. Matei mais um. Foi a união dos terroristas com a Drop Dead aqui. Ô, Bubalu, o meu trovão de Júpiter é 220, dele tá 220. Meu Deus, tá vendo? Parece que eles estão dando pau nos caras. Parece, né? Eles estão sentindo a fúria de Alá hoje. Eles estão tentando. Falaram pra caralho que eu matei na gente. Mas Alá é imperdoável. Tem que tirar alguém, eu vou te dar PT. Entra você na party com ele, Vinícius. É mais fácil, né? É.
Mas eu tô em outro clã. Problema não. Vem PT, vem PT. Quebraram meu elmo, quem que tá andando? Dá canto. Calma, irmão, tira a Tiraram meu elmo, porra. Cadê o Sinks? Já tá aqui atrás. Passou aqui, ó. O Sinks entrou? Entrou não, né? Não, não, não. Tô aqui atrás. Tô aqui atrás. Ele tá sonhando e vai entrar. Bora, mozão, vem que soba, fica ligado aí, hein? Valeu. É, tô aqui atrás também, na contenção. Não consigo vamos pra outra coisa, mas enfim. Mano, o FP tá bugando, velho. Tipo assim, eu não tô conseguindo andar até os caras pra dar FP aqui. Vem pra cá. Mozão aqui, se vocês quiserem vir aqui pra fora com porra dele, vocês podem vir também. É, FP aqui, por favor. Alguém quebrou. Valeu. Um arrombado. Tá, Panda, porque eu também tô bom. Quê? Eu tô sentindo esse negócio de não conseguir andar direito também. Ô, mozão, pode vir aqui pra fora também, mozão. Vem pro porradeiro, fica só aí dentro, não. Também tá sentindo isso daqui, não tá claro. Não, que às vezes os caras passam, é foda. A gente volta e controla, pô. Também vamos lá, Também não vamos deixar. Eu vou sair. Beleza. Pera aí, tem um monte aqui me azurando, me tirando 2% de vida aqui, ó. Vem no pai. Aqui fora, onde? Eu vou entrar com você pra limpar atrás dele e passar, você morreu. Tem uma roubada aí me dando conta, velho. Quem que é o bardo aí? Não é não. Não, pô, a gente tá morto tudo junto. Nada, tô bufucado aqui. É um dos seis aí. Quem que tá jogando de bardo aí? Eu tô aqui. Vou olhar, tem dois. Ai, me congelaram. Não esqueçam, pessoal. Não esqueçam, se nós ganharmos a guerra, todo mundo depois bota a posta lá no Discord. Eu vou fazer um clipezinho pra nós botar isso. Ah, eu tô falando, ó. Quem que é esse push arrombado? Para de bater. Ele acha tonto, mano. O Finisher tá na outra guild. Então. Sim. Mas por que abriu isso pra lá? Tô achando que vai te matar. Mata aí, ô roubado! Ô, tá doido! Mata o ganhaço aí, caralho! Tô tendo que torrar. Não morre, não, cara. Morre meu cacete, filho. Morreu, seu trouxa, ele te deu um. Mano, eu vou pedir pro Tira aumentar mais uma vaga pro clã pra colocar o Toinha também. Juntos aí. Foi. Vou falar com o Tira. Passou o bardo. Não, eu não vou ganhar a conta. Os guardas são mal. Deram o cal aqui. Aqui atrás. Deu cal? Deu cal aqui. Já limpou metade. Me congelaram. Tony, morri. Foi querer ir pro outro lado da força, amigo. Vai tomar no cu. Já ligou metade. Poucas. Olha ele, tá no miso. O bardo tá passando? O bardo passou, tá passando. Entrou. FP. Voltando. Quem tá abrindo FP? Volta limpando o resto. Desce FP aqui, panda. Coloca a armadilha de novo. Aqui, FP aqui, por favor. Atrás. Morreu. Pediu pra matar, eu matei. Mata. Vou mandar a PM pra ele, calma aí. Lacoste. Matei. Ou o Inu. Puxa. Já quebrei, já morreu, já foi. Que isso? Tchau. É rapidão. Tá no meio da porradaria, meio fora de FP. Uhum. Tem que respeitar. Aqui a gente não... Usa a revelação. Eles deram recal agora. Agora não, faltando 5 minutos, acho que não dá pra dar outro call, não. Tá sem equipe, Vitor. Galera, olha meu visual aqui, ó. Dá FP aí, Panda, por favor. Cadê? Ó. Passando só de visual.
É mesmo, eles vão dar recal faltando um minuto. Vocês acham melhor esse minuto? Não, já perderam o recal já. Não, eles vão colocar a linha, mas dá. Faltando um minuto dá pra dar mais um. Seguinte. Eu vou falar, Para, roubado! Para de bater nele, cara. Presta atenção. Dá pra dar mais um ainda, dá pra dar mais um ainda. Tá canto. Eu vou fazer o seguinte: caso eles invadam esse último recal, eu vou recuar e vou recalar a gente aí. Demorou. É uma boa, daqui. Dá pra dar mais uma cal, faltando um minuto, vocês conseguem dar um cal. Tá dando no chão. Aí, foi. É também, pra mim, quer? Ah, Foca aí, ó. Olha o cannabis bem cortado. Mata não. Oh, meu Deus, tô lá. Ai, mataram o cara da Lahu. Ô, Toinha. Fala. Foi o pobre. Vamos, a gente vai. Tá? Mata ele não. Tá, mas vai entrar no portal ou não? Vamos ficar aqui, né? Sim, vai limpar lá. Olha o Vinícius querendo fazer covardia, mano. ele tá esperando pegar do botão. Tá, mas enfim. Tá esperando pegar da boa ataque, eu tenho certeza. Claro. A gente avisou. A gente avisou. O pobre falou que eles iam tomar a surra hoje. Ainda não. Eu te aviso. Pode chegar. Ele avisou mesmo. Ele avisou mesmo. Ele chegou lá com zero. Vocês vão tomar a surra hoje. Boa sorte pra vocês. Vocês vão precisar. Ele meteu essa. Eu vi. Galera, né? Tá com 12 a 1. Mas... Eu vou falar pro Tio aumentar. Eu vou falar pro Tio. Eu tô aí ainda. Vou falar pro Tio colocar mais uma vaguinha. Só colocar aliança. Tô até então. Aqui agora não pode. Aham. Mas tranquilo. Mas vamos pedir pra ele colocar 13, mano. Vai ficar da hora, viu? Fala pro Tio dar o pack só pro Toninha. Pode crer. Não vou falar pro Tio. Não precisa de guild, só ele sozinho já segura. Tira um print dele aí na guerra. Não, eu vou falar que ele tava na guerra, eu vou falar pra ti, dá uma olhada. Não, te mostra o vídeo pra ele, não tem problema. Falou, tem provas que ele tá lá. É tudo aqui, pobre. 2 minutos. Tá errado, bora, hein, rapaziada, 2 minutos. Eu tive que eles agora, hein. Voltaram. É o último suspiro. Já morreu lá. É o último respirado, é. Opa. Vamos, Toninho. Vai, calma aí, soltei. Pega, Zig. Tem pra caralho, Toninho. O que tu tá achando ficar de missão? Lá uma armadilha aqui assim, ó. Deve ter aqui, panda. Porra, tá longe pra porra, peraí. Acabou já, velho. Tem mais 2 minutos ainda, segura. Eles quebram em 3 segundos, hein. É, segura, eles não podem passar de jeito nenhum. Fica de olho que eles vão dar calma. Eles têm 1 minuto pra dar calma ainda. Você tá de maia macho, Soba? Eu não. Alguém tá de maia macho aqui, vai lá dar uma vigiada na Empila Paz. Não, gente, não, deixa que eu vou lá, eu tô de... Não precisa todo mundo. É, não, só eu, eu tô indo lá. Passa com caixa lá, isso, passa com caixa lá. Voltar. Pô, miagem passando. Ah, já tô voltando pra Emp, calma. É, eu tô voltando e indo pra trás já. Querem que eu recale na Emp? Sim, faz. Falta um minuto. Eu não tô! Eu morri então, né? Acabou, todo mundo, galera. Todo mundo, sentiram a fúria de lá hoje. Pessoal, todo mundo pega o link da música. Vamos lá, Gozera, lá, pra eu tirar o print, vou botar aqui passa mal e posta no Discord, por favor. Vem geral, Gozera, pra eu tirar o print e vou pôr na live. Manda o link. Vem. Vamos abrir o bagulho. Aonde? Cadê? Vai mandar aonde? Lá na conversas, ó, vou mandar o link aqui pra vocês, pera aí. Aqui, ó, mandei aí, ó. Manda lá no portal pra Valhalla, lá na conversas. Todo mundo, sem dó. É no rosto, dá sem ganhar bagulho. Não, eu vou falar com o Tiro agora, calma aí. Ah, então agora eu posso. Mandei o primeiro, hein? Ah, mandei na galeria, mano. Porra. Olha, por que que não tá aparecendo o iconezinho? Não era pra aparecer, velho? Cadê o Monange aqui, rapidão? Cadê o Monange?
Eu queria perguntar ele, cadê ele? Taro, é Tarot o nick dele, né? Pobre Vito, esperava mais de você. O que era pra eu falar mesmo quando a Alphaway ia acabar? Abre o pacote aí, velho. Caralho, tu tá tudo mal. Ai, você foi bom demais. Vai, o nome, o nome de que deu? Nick da Surra, tá peraí. Deixa eu. Calma aí. Grande Fúria. Cadê o Tyr? Fala aí pro Tyr, me daí, tô online aqui. Fala aí, ó. Tô... Fala, só tem eu no clã, Tyr. Dá um bagulho pra mim também. Joguei com C. É. A trade, caralho. É, mano. Pelo menos uma coisa boa. Eu mandei PM pro Tyr aqui, Tonha, pedindo pra ele te mandar, tá? Aí, eu botei o link da live ali, ó. Agora eu vou mandar um global, que eu sou abusado. Poucas. Falador, passa mal, pá.